Muito bem, nós estamos aqui no Parque da Cidade. Esta área aqui que vai ser transformada, já está ganhando um novo cenário, porque ali está sendo construído o CIER, Centro de Integração do Esporte, de iniciação aí ao esporte. Já está bem encaminhado. Esta obra aqui deve ser entregue até aí o próximo ano. E paralelo ao lado aqui vai ser construído também, estão sendo feitas trilhas para que as pessoas possam também explorar mais essa área do ponto de vista turístico. Aqui as margens do rio Itapecuru. A prefeitura está construindo aqui ao lado uma trilha ecológica também, para abrir aí mais possibilidades para as pessoas que gostam de também caminhar, as pessoas que gostam de fazer caminhada. Também esse campo aqui vai ser restaurado, vai ganhar um novo cenário também. Os trabalhos estão acontecendo. Esta área aqui deve ser entregue também do ano, assim como o CIE. Lembrando que dentro do CIE também ali vai haver na área de construção do CIE, vai haver também a academia ao ar livre, para que as pessoas possam também se exercitar nas práticas de iniciação ao esporte.